amo doce, eu amo doce, eu amo doce de leite. Olá, gente, hoje eu aqui para gravar para vocês um vídeo que é outro pela minha geladeirinha nova. Deixa muito like, se inscreve no canal aqui embaixo, bora lá. Tá, então bora começar. Aqui, vou começar um pouquinho por cima. Aqui tem esse bicho aqui, que é uma jarra muito linda. Do lado tem essa panelinha que tem 2 cogumelos, uma cenoura, viu? E uma cebola. Eu amei. Gente, esse geladeiro foi feita por mim mesma. Eu que fiz. E a marca é da Moleca. Vamos abrir. Gente, tá uma bagunça, me desculpe. Aqui tem a mamadeirinha de Sofia. Gente, desculpa que o meu celular apitou, que eu tô no WhatsApp, tá? Aqui tem uma garrafinha de água. Gente, olha, é água. Dá até pra aparecer minha mão. Ui. Gente, aqui tem, como é o nome? Alfaces congelados. Aqui tem um suquinho de morango, que Só adora. Sofia é minha filha, tá? Mas eu chamo ela de Só. Aqui é um suco de limão. E aqui são carnes congeladas. Então, gente, esse é o vídeo. Espero muito. Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo para todos vocês. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo.